Fala aí, rapaziada. Tranquilidade? Então, fiz 3 gols no último jogo aí. Tenho direito de pedir música. Então, vim pedir a música do meu parceirão aí, MC Lan, com a música Rabetão. E solta o som aí, DJ. E deixa os gols acontecer. Valeu! Só lembrando que o cara não é meu parceiro, não, mano. Nem conheço esse cara, valeu? Tão linda que esse rabetão, tô chonadão, dão, dão, dão nesse bundão. Cai rabetão, tão, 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 tão no chão, cai rabetão, tão. Tão, tão, tão no chão, cai rabetão, tão, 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 tão no chão, cai rabetão, tão, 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 tão no chão. Eu vou fazer. Serenata, só pra te ver dançar pelada. Eu vou fazer uma serenata. Que é Abílio, vulgo Coroa, jogador do Mônaco. De acordo com o regulamento, quem faz 3 gols numa partida pede música. E ontem eu guardei 3, então vou pedir a música Professor da Malandragem. Manda pra nós aí. Nós dá nó, mas não dá laço. Nós não toca, mas tu dança. E nesse jogo da vida não jogamos pra perder. Antes mesmo da partida é plano A e plano B. Então vem mais baixa a bola, vem chegando na humildade. Ou se não... Enrola e pode chorar mais tarde. Professor da malandragem, professor da malandragem, tu estuda na